Cala a boca, puta. Cala a boca. Essa novinha veio de longe pra brincar de casinha comigo, só que ela não imaginou que ia correr perigo. Pegou no início da tarde, foi embora só de manhã, brincando pra caralho, sapo perereque. Cala a boca, puta. Bye bye. Sleep na mo, sleep. Bye bye.